Ação. Era uma vez um ser que gostava de comer. Aí tem uma patinha bem sem que anda. Aí tinha um garoto que flutua na lua. Ele é um astronauta. Daí percebeu que tinha um cachorro. Ela é um cachorro bonzinho, pequenininho. E aí, um urso pular disse: onde você estava? Ele é policial. Tinha um brachiosauro do lado deles, fazendo um... Gostaram muito um do outro, até a princesa transformar ele em um sereio. É um dos alienígenas. E ele se transformou em um sapo. Ele é um fedor. Nunca toma banho. O monstro tentou pegar ele, só que não conseguiu. Aí, tinha outro foguete voando lá no céu. E ele subiu um pé de feijão e foi nas nuvens.